Olá, pessoal, bem-vindos ao Cron TV, bem-vindos ao Sexto Sentido, programa da nossa cientista Sônia Rinaldi, a cientista da transcomunicação instrumental. Tudo bem, Soninha? Como vai você? Tudo bom, Cris? Batendo ponto aqui na quinta-feira. E Maravilha, né? estou meio embaçadinha aqui, porque eu não sei o que aconteceu com essa câmera, mas eu já desisti de mexer nessa câmera, porque Mas está ela faz ótimo. os círculos e tudo, então deixa ela quieta, deixa tudo da cabeça dela. Então, vamos para Mas está frente. ótimo, Toninha. Eu sei que você trouxe hoje novidades para o nosso pessoal aqui, né? É verdade. Então, o que eu vou mostrar hoje é assim. Às vezes aparecem. Às vezes, né, muito, né? Casos curtinhos que não é o caso de fazer uma revista ou tal. Então, eu comecei a fazer uns bannerzinhos individuais com casinhos rápidos, Olha né? que legal. É porque também hoje em dia ninguém tem tempo de ler muitas Sim. coisas e tudo tem que ser rápido, tem que ser curto, né? Então, nós começamos a fazer os banners com casinhos curtos, né? E já estou agora no 93, acho, quer dizer, já tenho Nossa, 93. bastante. E aí, a cada 10, a gente monta uma coleção. Então, o que eu vou mostrar, o que eu separei aqui hoje, são duas coleções de banners. Quer ver, que eu vou compartilhar aqui, acho que a Evelyn vai pôr aqui para nós. Então, por exemplo, a coleção, né, o tema, vamos dizer, é Você Sou, né? Porque sempre vai, é sempre um casinho curto. Então, por exemplo, aqui você vê um caso, né? Nós tínhamos publicado lá no catálogo de desconhecidos essa imagem da esquerda, e daí uma pessoa vendo o nosso catálogo mandou a foto do marido. Então, claro que na transimagem, óbvio, ele está sem óculos, né? E, claro, na foto ele está de óculos, mas você nota que os traços que ela reconheceu que é o marido. Mas Então, é igual, é idêntico, né? Também, como que ela não ia reconhecer, né? A pois boca, o formato da boca, o formato do nariz, tudo muito idêntico, né? é. Bem, né? Muito Bem prático. característico. E então esse reconhecimento, esse veio de fora, foi de uma pessoa da Holanda que viu o nosso Olha. catálogo. Menina, o nosso catálogo roda o mundo todo lá Que bacana, hein, Tânia? e um monte de gente vai reconhecendo e a gente vai justamente fazendo esses casinhos curtos aí, né? Ô, Sônia, uma pergunta. Esses seres assim que aparecem aleatoriamente, né? É aleatoriamente que eles aparecem, né? Essas pessoas, Esses são os desconhecidos, sim, digamos, do nada e a gente não sabe nem né? Olha quem isso. é. Olha, tá vendo outro agora? Tô vendo. Nossa, demais. Agora foi o reconhecimento de um pai, né? Essa de Roma, legal, né? Olha, que Ela também viu o nosso gracinha, tudo de catálogo e daí ela mandou foto do pai, reconhecendo. Bacana, né? Porque bacana, e na mesma posição, você vê que eles mandaram na mesma posição para a foto que ela tinha, hein? Que interessante, hein? que interessante. E é legal assim, né? Que vai circulando aí no mundo Nossa, e vai. maravilha. Olha esse aqui. Olha o Demais. tamanho do nariz. Na boca, né? Tudo, né? Muito. Essa aqui foi uma mãe lá na Califórnia, que reconheceu o filho lá do catálogo nosso. Ele Nossa, faleceu com demais. 39 anos, de lesão cerebral. Puxa vida. Agora, olha o detalhe assim da cor dos olhos, né? Interessante. Sim. Claro, né? Saiu olhos claros, né? Como ele é mesmo, né? Olha esse aqui é daqueles casos interessantíssimos. Essa mãe, a Lynn, ela viu o filho dela, Taylor, que faleceu com 27 anos. Sim. Mas ela reconheceu ele como quando ele era criança. Daí mandou uma foto dele de criança. E realmente Perfeito. parece bastante o Taylor. Muito, demais, né? Como se disse, na Ó, mesma e o posição. interessante, né, que sempre na mesma posição que a pessoa tem foto, olha só. Tipo assim, olha, tô aqui, vê se você, né? Que bacana, né? É verdade.
ver o próximo aqui. Ah, esse é um caso brasileiro. Até a moça que nos escreveu, a Patrícia, ela disse uma coisa interessante. Ela observou que na transimagem, que está do lado direito, observa que na transimagem tem uma falha na sobrancelha. Então, Sim. observa que na foto que ela mandou também tem Também tem essa a fa... Olha falha. aí. É Aí, demais. dá certeza para ela, né, que Demais. era o pai dela. Daí ela escreveu aqui, Demais. ó: meu pai, Celestino Roque Seco, nasceu em 1949, faleceu aos 68 anos de câncer do pulmão. O que mais me chamou a atenção na transimagem foi o corte que meu pai tinha na sobrancelha, como se fosse um triângulo, e a outra era reta. E, de fato, veja que na transimagem uma é reta. É perfeito, teu corte ali, ó. É É interessante. demais, né? Fala, verdade. Contrafatos não tem argumentos, né? Bem isso aí. É isso aí. Esse aqui é outro caso brasileiro. E a gente publica isso tudo em várias línguas, né? Que ainda o Sim. trabalho é completo. Então, sai em inglês, espanhol e português. Essa nossa leitura, a leitora, a Simone, da cidade de Salto, reconheceu o pai dela, Wallace, que faleceu aos 88 anos. Veja o sorriso, né? Bem expressivo, bem a cara dele mesmo, né? Bacana, é a mesma cara, né? Pois é. Esse outro aqui é um reconhecimento de uma filha, né? Apesar do chuvisquinho que está na transimagem, mas pai é pai, né? Foi o pai que reconheceu. Ah, reconhece. Reconhece. Aí, ó. Daí. Mas já tá muito perfeito, viu? Dá pra... Até eu que não sou nada, estou reconhecendo ela aqui, ó. E esse daí também, ele comentando sobre a menina que faleceu aos 24 anos, Poxa. a Gina. E olha só, né? Quer dizer, também, de onde que vai sair essas imagens que a gente não faz ideia, né? Como que o outro lado acha e manda para cá, né? Não, é demais, demais. Vamos mais um aqui. Olha, essa aqui, gente, não é uma graça? Ah, demais, ah, demais. Olha isso. Olha, ela reconheceu o bebê, faleceu. A Claire, que reconheceu o Ted, que ele faleceu com 2 anos, num acidente na piscina. Poxa vida. E cada vez você vê, só tem um parágrafo de descrição, né, do que foi o caso e tal, que tem uma coisa só para bater os olhos e ler, uma leitura rápida, né? Então, aí, no caso do bebê, faleceu com 2 anos, e como ela disse, a dor dela foi minimizada, né? Imagina perder, e não foi a primeira vez, já soube de alguns casos em que criança morre na piscina. Às vezes, distração do pai, às vezes, sabe? Mas acontece, Sempre uma nesse. desculpa, a morte sempre ela deixa uma desculpa, né? Na verdade, assim, teria que acontecer, senão não acontecia, né? Sim, é também como eu penso. Olha só, esse rapaz, ele se apareceu com a mãe, a Dina, também do nosso catálogo, eu estava filmando com essa senhora que está no círculo amarelo lá no, em New Orleans, lá nos Estados Unidos. Eu estava filmando ela e apareceu o filho ali à direita, que depois Nossa, ela perfeito. Perfeito. bonito, né? Bonito. Só Perfeito, caminhar, você vê. perfeito, perfeito. Demais, né? Eu acho que é uma emoção, né? A hora que você vê, você fala, putz, continua, né? Que legal, né? Que bacana. Com certeza. Então, essa aqui é uma coleção. Agora eu vou abrir a outra. Deixa eu ver a outra coleção aqui. Vamos ver se vai. Então, tá, abriu aí. Evelyn, bota aí para nós. Apareceu aí? Apareceu, tá na tela. Ok.
Então, essa aqui, olha que bonita a transimagem, né? Porque linda, linda, linda. A pessoa até tinha um pouco mais de idade, parece, na foto que a filha mandou, e de óculos. E ali... Sem óculos. Né? Ela também pegou do nosso catálogo de desconhecidos, e a mãe dela faleceu dois anos atrás, e a surpresa, né? Você bate lá... Nossa, mas parece... É só olhando contra fotos um tempo mesmo, não tem nem o que falar, né? É, com certeza. Olha esse aqui também. Aqui, na verdade, tem duas imagens sobrepostas, mas a gente tem que olhar de cima, que está no quadrado amarelo, né? A da Cláudia, a Claudinha, nossa amiga que gerencia o nosso Instagram, né? E, de vez em quando, ela recebe comunicações de pessoas lá que reconheceu e tudo, né? E ela recebeu, né, a Claudinha, de uma seguidora que reconheceu o filho, né, e mandou a foto aqui para nós. Ele, aliás, ela é de área de Montevidéu. Então, você vê que, olha, já mostrou um caso da Holanda, que foi visto na Holanda, em Roma, agora Montevidéu, Estados Unidos. Então, o nosso trabalho... É a comunicação no mundo, né? Olha, cumprindo o seu papel de... Né? Epicentro consciencial da transcomunicação, Sônia Rinaldi. Olha só. Humanoides, aqui, olha que bonitos. Ah, tá vendo? Essa é só homenagem. Às vezes aparecem seres não humanos. Né? Eles são bonitos, hein? Inclusive, eu acho até que está mais próximo agora do que estava antes. Mas aqui você tem uma cabeça bem bonita, né? Um traço que não são humanos. Muito lindo. Bonito, né? Muito bonito. E a impressão que eu tenho é que são seres que não são humanos, né? Que ou eventualmente tenham sido, mas em civilizações anteriores, de forma que eles possam parecer diferentes de nós e tal. E aí acho que aqueles círculos que a gente já comentou aqui, eu acho que está vindo... que não é da estação normal de humanos. Eu acho que é uma conexão nova, diferente, e que eu acho que eles vão, assim, tipo, estourar a boca do balão, entendeu? Vamos ver. Ainda tamo... Mas aqui está um bom exemplar aqui de um não humano, né? Eu tenho certeza que algo muito inédito já está ocorrendo. Mas é cada vez mais a transcomunicação se inova dia a dia, né, Soninha? Olha, outro não humanoide. Que lindo, né, ele, né? Parece um gato, né? Um carinho de gato. O que de gato? Eu não sei. Mas é um cabeção, né? Bem grande. Mas muito lindo. Nesse dia, eu estava filmando para um amigo meu, americano, Todd. Estava filmando para pegar notícias do pai, que está no circulinho vermelho. O do circulinho é o pai do Todd. Apareceu esse cabeção atrás aí, né, que surgiu aí do nada. E todos esses banners a gente tem postado. Nossa, demais. Então está no nosso Facebook no exterior, tá, a Claudinha posta no Instagram, a Rosana posta no Facebook, a Marlene posta no nosso site, e a Evelyn põe todas as coisas no YouTube. Então, está bem distribuído, de forma que, quando eu e a Cris estivemos lá do outro lado, o serviço ficou aqui, né, Cris? Com certeza. Ô, Soninha, você percebe que as imagens são praticamente tridimensionais já, né? Você está percebendo isso, né? Nossa, viu? Esse caso foi muito interessante. Eu entrei numa sala que a gente ia fazer um workshop, e essa moça que está aqui no cantinho, que é a mãe, do lado esquerdo, a Laura, ela já tinha chegado antes, ela tinha assim, só umas duas, três pessoas ainda, né, quando abriu lá a porta para o pessoal entrar, e na hora que eu passei por ela, ela assim, do nada me perguntou: o meu filho vai aparecer? Eu olhei para ela e pensei, meu Jesus, como é que eu vou saber se o seu filho vai aparecer, né? E,
E daí ela depois até se ofereceu para ajudar, me ajudar ali no dia, tal. A gente passou o dia lá todo mostrando as coisas para o pessoal e gravei com ela também. E pois não é que o filho apareceu? Olha só. Função de mãe não fale, hein? Função de mãe não fale, fala sério. Ah, pois é. Demais, dá para perceber claramente que é ele, né? Por essa foto que ela trouxe, que eu vou te mostrar, Interessante claramente. foi que ela foi de Nova York para New Orleans guiando, quer dizer, na verdade ela atravessou os Estados Unidos inteiro de cima até embaixo e voltou, né? Quer dizer, era muita vontade de saber do filho, né? Claro. E depois que ela voltou para casa e tudo, que daí eu mandei para o pessoal que tinha participado, e aí que ela mandou a foto do filho. Mas, Isso, nossa, ela demais. foi, Imagina a né? emoção dessa mãe, Sonia. Sabe? Ela tinha certeza, ela, é uma intuição, né? Intuição, um telefone direto com a espiritualidade, né? É verdade. Muito da hora. Olha esse caso Olha aqui. que lindo, nossa! Que materialização perfeita, hein? Esse aqui é brasileiro. A Cleide, brasileira, identificou o filho Bruno também no nosso catálogo. Nossa, mas Ele também fez não tem seis nem como não meses. identificar, né? Tão. Olha, o cabelinho. Demais, né? A boca, né? Lindo ele. Bonito. Deve ser uma emoção assim, né? Enorme para quem recebe, Imagina, né? né? Então, isso vai seguindo, vamos dizer, em paralelo ao nosso trabalho normal das gravações. Quer dizer, como a gente põe tudo no catálogo, na medida em que as pessoas vão identificando e vão mandando, a gente vai fazendo os banners, né? Que Bacana, hein? vai em paralelo, Muito assim, rico. que Trabalho, tudo muito rico. continua. Né? Esse aqui, esse rapaz se chama Taylor, também do nosso catálogo, porque. Na verdade, pegamos uma série em que estava havendo muito reconhecimento, porque a gente tinha recém-lançado o catálogo, né? Então, aconteceu muitos reconhecimentos, tudo ao mesmo tempo. Mas agora, por exemplo, a gente tem postado outras notícias, outros comentários, coisas novas que vão surgindo, não só reconhecimentos, né? Calhou daqui, a gente está com mais reconhecimentos. E aí você vê, ó, o rapaz faleceu, com 27 anos por overdose, Puxa. e realmente não é brincadeira, né? Perder Não. filho por overdose. E aí, Ah, olha que a cachorrinha da bonito. Mami. Olha que Ah, gracinha. meu Deus do céu, é demais, Ai, né? Nossa, meu que emoção, né? Você fala assim, gente, não é brincadeira, né? É filho também, né? Deus. Ah, Eu se vejo é. como filho. Eu Eu também, vejo eu demais. tenho a terceira aqui. Né? Nossa, mas que filho que nem filho. Então, a Ah, meu, Marlene, demais. todo mundo conhece, né? Que ela cuida do nosso site, cuida de um monte de tarefas, na verdade, Marlene. muitas. E aí, casualmente, ela viu uma transimagem e falou: Ai, Sonia, é a minha cachorrinha, né? Marlene já saiu do bebê, é, Marlene? É, É, Marlene, é isso aí. então Muito lindo, né? Emociona também, né? Porque é filho, para quem tem animal, né? É um filho. nossa, né? É. E aí veio assim inesperado. Essa é a cachorrinha Nina. Ela faleceu, acho que foi esse ano aqui. Ela ficou arrasada, né? Claro, ixi, nossa senhora. Nossa, é uma Mas aí, ó, já apareceu. criança, né? Uma criança que vai embora, né? É uma Ah, criança. sim. E que a gente espera reencontrar, né, Cris? Com certeza, com certeza. Olha só, esse Olha cachorro só, também. cabelo igualzinho, sobrancelha O cabelo, né? demais. Puxadinho. Sim. Então, esse faleceu com 20 anos. E foi interessante porque a mãe. Acho que todo mundo fica assim: ai, será possível? Será que é? Será que não é? Então, o que ela fez? Ela mandou para o marido a transimagem e para a filha sem falar nada. E eles escreveram para ela rapidamente dizendo: mas espera, como é que você conseguiu a foto do nosso filho, o Júlio? Daí ela explicou e tal. Quer dizer, ela pegou primeiro a certeza do pai e da filha para conferir que Confirmar, ela não estava né?
É porque é uma coisa tão incrível que você precisa realmente que outras pessoas também confirmem, você não está vendo sozinho, né? É maravilhoso, né? É maravilhoso demais, entendeu? Eu vejo como um presente do universo, né, Sonia? Pois Essas é. captações, né? E aí a Regina é brasileira também. Então, essa aqui é só a última capa. É, eu e a minha assistente americana, que, Bacana. nossa, também trabalha a menina, que vou te falar um negócio, viu? Aliás, meus voluntários todos, prestadores, acho que todo mundo pirado. Você não faz Nossa, vocês ideia. trabalham muito, né, Tânia? Vocês fazem diversos trabalhos aí, né? E o que é mais legal que eu vejo, se assim, você está a transcomunicação está no mundo, né? Olha a importância do teu papel aqui na Terra nesse sentido, né? De levar esse trabalho. Olha, mas eu deixo todo mundo maluco, viu? Porque, digamos, é como se fosse uma engrenagem em que, digamos, eu faço primeiro, daí mando para um, esse um já manda para outros dois, para ir dando andamento, se é tradução, daí já segue pronto, que é para Marlene postar no site, daí vai para Evelyn para subir para o YouTube. Mas, então, sabe, é uma roda que eu falo, gente, eu não sei mais nem onde que eu estou. Porque são quatro, cinco versões. Então, você imagina, o tradutor de francês, espanhol, inglês, o português, que é a Nícia que faz a tradução, porque eu faço, na verdade, original em inglês. Então, a Nícia depois faz a tradução. E aí, tudo isso vai sendo postado e pingado aqui, pingado lá. Gente, eu falo, eu já não sei nem mais em que planeta que eu estou, porque é muito, é uma engrenagem grande, Você é sabe? comandante dessa nave-mãe aí chamada TCI, viu, Soninha? Nossa É isso. Senhora!